A Prefeitura de Araruama, através da Secretaria Municipal de Turismo, comemorou as festas de fim de ano com muitas atrações. No início de dezembro, foi feita a abertura das comemorações natalinas no município com a iluminação da Orla da Lagoa e da Árvore de Natal instalada em frente à Praça Antônio Raposo. A árvore de 17 metros, que este ano tem o azul como cor predominante, é um dos maiores atrativos do fim do ano na cidade, sendo uma referência turística de lazer, atraindo a visita de milhares de pessoas que fizeram questão de tirar fotos junto com o Papai Noel. O prefeito Miguel Giovanni falou sobre a importância da data e sobre o espírito de fraternidade que esse período do ano inspira. Vou nos dar força por estarmos aqui mais uma vez inaugurando o Natal de Luz de Araruama. Desejar a todos que seja um Natal fraterno, de prosperidade, de grandes bênçãos para todos. É isso que eu desejo à população araruamense, aos visitantes, aos turistas, a todos presentes aqui nessa noite. Para comemorar a chegada de 2015, foi realizada uma série de shows com bandas locais. Na noite do dia 31, o público assistiu a uma queima de fogos que durou cerca de 15 minutos. No domingo, as comemorações foram encerradas com a apresentação do cantor Gabriel Silva, que foi um dos destaques do programa The Voice Brasil no ano de 2014. Eu queria que falasse um pouquinho sobre a sua carreira e o antes do The Voice e agora o depois do The Voice Brasil. Como é que está a sua carreira na música? Eu tinha parado um pouco com a música durante um tempo, né? E eu comecei a voltar aos poucos, tocando em alguns lugares, em alguns bares. Aí, de repente, me deu aquela vontade, falei assim, por que não tentar participar do The Voice Brasil, né? E com isso eu mandei uma imagem e eles me chamaram. O fato de terem me chamado foi sequencialmente acontecendo e foi uma surpresa para mim, né? Porque diante desse Brasil todo você vê, tem muitos bons vocalistas, né? Tem pessoas de muita boa categoria e eu fiquei feliz de pertencer a essas pessoas, né? Você é natural de Petrópolis, né? Mas é morador de Rio das Ostras, então você é daqui da região dos Lagos. Manda uma mensagem aqui para as pessoas que te viram The Voice Brasil, seus fãs aqui de Araruama. Ô, galera de Araruama, muito, muito obrigado por ter me apoiado, ter dado aquela força fantástica e continuem apoiando, dando força para que a gente possa mostrar que na nossa região dos Lagos nós temos qualidade de música, nós temos pessoas realmente, e realmente aqui tem vários músicos fantásticos e que a gente possa abrir portas para um futuro melhor. Muito obrigado a todos vocês e feliz 2015. Looking for